Um carro foi furtado com uma criança de 1 ano dentro. É esse caso que você tem para dar informações que aconteceu em Porto Feliz? E na fuga a criança foi deixada pelo caminho, Basílio. Boa tarde, o que é que você conta pra gente? É isso mesmo, Barazal. Boa tarde para você, boa tarde a todo mundo. Olha, esse caso aconteceu neste domingo em Porto Feliz. Os guardas civis ficaram sabendo que uma criança estava numa cadeirinha de veículo numa praça, na Praça Duque de Caxias, lá em Porto Feliz. A guarda civil chegou no local, constatou realmente o que tinha acontecido. Enquanto prestava atendimento à criança, que estava ali aparentemente abandonada, e acionava o conselho tutelar, outra equipe da Guarda Civil Municipal foi interceptada por uma mulher desesperada. Essa mulher avisou para os guardas que o carro da irmã dela tinha sido roubado, tinha sido levado por criminosos com a criança dentro. Imediatamente foi todo mundo para a delegacia, os guardas civis acalmaram os familiares. Na delegacia, enquanto o boletim de ocorrência era registrado, os GCMs receberam a informação que o veículo da vítima tinha acabado de bater contra outro carro, Barazal, no bairro Vila dos Ipês, em Porto Feliz. Eles chegaram até lá e flagraram um casal dominado por populares. O casal teria confessado o crime e, com esse casal, a GCM encontrou também quase R$ 1.000 que pertencia à mãe da criança. Então foi todo mundo levado para a delegacia, os suspeitos, e o crime foi qualificado na delegacia como furto. O homem, ele continuou preso e a mulher que estava com ele foi qualificada como testemunha. O mais importante é que a criança passa bem. Graças a Deus, eu volto com você no estúdio, Barazal. Ô, Basílio, mas dá para imaginar o que a mãe, enfim, pai, a família dessa criança, o que eles devem ter sofrido, não é? Enquanto não sabia onde estava. Pois é. Porque, poxa, a criança foi junto no carro, não deu tempo de tirar, enfim, hein, Basílio? 1 ano de idade apenas, não é, Barazal? E esse tipo de roubo de veículo, furto, com criança dentro, a gente tem um trauma muito grande já por conta daquele caso do João Hélio, aquela criança que foi arrastada lá no Rio de Janeiro, que até hoje choca todo mundo, né? Então sempre que envolve um crime com criança dentro do carro, a gente fica, inclusive, desesperado, né? Agora, será que não tem uma imagem de monitoramento no momento em que essa criança foi deixada, ali foi numa praça, é isso? Porque ela foi deixada com a cadeirinha. Isso. As pessoas, os bandidos, enfim, arrancaram a cadeirinha junto com a criança, claro, e colocaram ali em algum lugar. Pelo menos fizeram isso, né, Basílio? Pois é, pelo menos. Pelo menos isso. Mas será que não tem uma imagem? Quem sabe a polícia possa estar investigando isso, né, Basílio? Claro, com certeza. Eles inicialmente renderam a mãe da criança, pediram que ela saísse do carro, ela saiu e eles entraram no veículo. Depois perceberam que tinha a criança de 1 ano na cadeirinha atrás. Pararam numa praça, deixaram a criança e se mandaram. Só que lá na frente acabaram colidindo contra um carro e um poste também. E se deram mal, estão presos, Barazal. Muito bem. Obrigado pelas informações. Pelo menos a criança passa bem. Essa história, nesse aspecto, terminou com um final feliz. Obrigado, viu? Apesar do susto, né? E da preocupação.